Boa noite, professor. Boa noite, Juan, tudo bom? Consegue me ouvir? Ah, beleza, então. Agora dá chegar com a Laine, né? E aí eu começo. Beleza, vou aguardar mais um pouquinho para ver se chega mais alguém. Aí eu começo, tá?
Desculpa, eu tava com o volume baixo. Você pode repetir, por favor? É, eu tô fazendo só alguns testes aqui na máquina, né? Por causa que às vezes ela fica um pouco lenta. E vou aguardar mais 5 minutos, aí eu chamo para começar. Vou esperar chegar mais alguém, tá bom? Ah, tudo bem. A Kailane acabou de mandar mensagem. Ela falou que vai demorar um pouquinho porque ela ainda não chegou em casa. Beleza, então. É, professor, eu poderia tirar uma dúvida com você? É bem rapidinho. Pode falar. É, lá no AVA, parece que no próximo semestre eu vou ter Informática Aplicada à Arquitetura 2. Aí, no caso, eu vou aprender AutoCAD novamente ou vai ser outro software, sabe me dizer? Vai ser SketchUp. Ah, entendi. Então, AutoCAD esse semestre já acaba. Isso, é só esse, só. Ah, entendi. Obrigado. Depende do dia que cai na semana, pode ser que seja eu ou outro professor, mas geralmente sou eu que dou essa aí. Ah, que bom, então.
Pô, consegue compartilhar para mim o que você fez de cota da aula passada? Professor, espera aí, eu vou tentar aqui, tá? Professor, eita, peraí. Oi. Pronto, é que tava dando aqui a reverberação. Eu não consigo apresentar minha tela porque tá aparecendo que é só para organizadores. Mas se você quiser, eu posso abrir a câmera do celular e mostrar pelo computador. Pode ser? Eu estou tentando aqui na configuração achar essa opção, e aqui pelo navegador, sendo que era super fácil, era só mudar uma abinha aqui, eu não estou achando. Deixa eu ver aqui se eu ainda acho. Vixe. Como eu estou no navegador, talvez eu tenha que abrir o programa mesmo, né, o app. Deixa eu ver aqui se ele está por aqui. Eu vou abrir pelo app, vai dar, só um minutinho.
O professor, eu dei uma pesquisada aqui no Google, tá falando que você tem que ir em reuniões, aí depois ir em política de reunião, e aí depois você vai em adicionar nova política de reunião. E aí lá vai ter a opção de você adicionar uma nova política e decidir o que que você permite e o que que não permite. É, pelo aplicativo dá erro, viu, Juan? Faz essa pelo celular para me mostrar, tá bom? Tudo bem. Ah, mas mesmo assim você não vai conseguir, porque tem que liberar aqui. Não vai dar certo, né? Não, eu vou abrir a câmera. Aí eu aponto para o notebook. Ah, entendi. Pela sua. Isso, beleza, entendi. Isso. Você está conseguindo ver aí? Ah, beleza. Não Ótimo. sei se. Aí Entendi. eu vou dar um zoom maior assim, ó. Que aí dá para ver a cota como ficou. Certo. Ah, eu vou falar da cota interna então, tá? Faz o seguinte, ó, tá legal, é isso aí mesmo, tá certa a cota? Você conseguiu fazer? Seguinte, você vai lá no Dimension Style, vai lá, Dimension Style para mim. Legal, você tá vendo ali, você vai criar uma nova, vai em New. Aí. Agora, você vai começar a partir dessa cota mesmo, só que você vai dar um novo nome, vai pôr assim, cota interna. Isso. Deixa eu só apagar esse começo aqui. Dá continue. Beleza. Vai lá agora em. Aí mesmo, ó. Tem Dimension Line, né? Tá vendo que tem uma. Num boxzinho lá, Suppress, e tem Dimension Line 1 e Dimension Line 2, tá vendo? Suppress, bem no meio aí da janela. Tem dois boxzinhos para clicar. Embaixo do. Baseline Spacing, mais para cima um pouquinho do seu mouse. Aí embaixo, ó, tá vendo? Ó, tem dois box. Ah, sim. Clica neles. Clica nesses dois. Isso. Agora lá embaixo também tem Suppress, ó lá. Mesma coisa, clica. Aí. Beleza. Dá OK. E põe Set Current. Legal. Deu Set Current, pode pôr Close. Agora, cota o quarto por dentro. Faz a mesma coisa de cota, mas cota o quarto por dentro agora. Vai lá na parede, na quina. Aí. Clica na outra quina lá. Aí, isso aí. Põe para baixo um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí. Um pouquinho dentro do armário ali, tá bom. 2,8. Aí. Você entendeu, né? Aí esse alinhamento está central. Se você voltar lá no Dimension Style dele, como está pela câmera um pouco diferente, eu vou tentar ver no meu aqui. Tem como alinhar para a esquerda ou para a direita, sabe? Você pode ir lá no Dimension Style, vai na Modify. Ali no texto, alinhamento. Tem alinhamento. Aí, por aí. Vertical, horizontal. Aí está centered algum, né? Isso, esse centered aí do meio, ou de baixo. Eu acho que é isso. Um desses aí vai para a esquerda ou vai para a direita. Põe Alt, Deixa eu ver. spin, isso, põe nesse. Olha lá, viu? Mudou um pouquinho. O outro é a mesma coisa. Left to right, pode ser. Isso, pode deixar nesse aí. Foi para o outro lado. Vamos testar. Dá um OK. Nesse dois aqui mesmo? Pode ser nesse dois, Dá OK. Set Current. De repente ele muda lá sozinho. Close. Ah, mudou, viu? Ah, Esse sim. alinhamento vai para a direita. Eu acho que o outro lá, o número 1, vai para a esquerda, entendeu? Então a cota interna Entendi.
É super simples. O mais difícil é fazer a externa, né? A cota interna é só suprimir, né? Suppress é suprimir. Então ele tira as dimensions lines e extensions lines, né? E aí a cota interna é isso. Aí é bem tranquilo. Você pode ir cotando todo o resto interno. Ah, entendi. Ah, então a cota interna fica só o númerozinho aqui só mesmo? Só o número. Isso. E a cota externa tem a linha, tem toda aquela coisa lá. Ah, entendi. Legal? Isso é uma novidade. Tá bom, então eu vou fazer aqui. Legal. Vou começar aqui. Faz a cota interna primeiro, daqui a pouco eu volto então para falar do 3D, de repente a Kalaine chega. Tá bom. Beleza? Qualquer coisa me chama.
Professor? Oi, pode falar. No caso, se eu quiser trocar de um tipo de cota para outro, eu vou em Dimen Style e do Set Current? É, aí a minha dica seria o seguinte: você volta. Você está no Set Current de interno, né? Isso. Se você quiser voltar para a cota anterior, você tem que ir lá no Dimension Style, escolher a cota anterior e dar Set Current, entendeu? Tem que trocar lá. Se você quiser criar uma terceira cota, vamos supor, se você quisesse criar aí uma com bolinha, vai, em vez desse tracinho aí. Aí você, é só ir você na que tem as linhas, né? Sai da cota interna, vai para a cota externa, põe new, começa a partir dela e só muda de tracinho para bolinha, sabe? Uhum. Seria só isso. Ah, entendi. Obrigado. É, eu terminei a interna aqui, só não sei se está certo. Não sei se ficou faltando em algum lugar. Ah, tá bom, dá uma olhadinha aí. Mostra para mim. Tá bom. Ó, eu fiz aqui no quarto, né? Dois ponto... Ah, deixa eu sair aqui do... 2.8 em cima... 3,35 aqui na lateral. Aí eu fiz aqui no banheiro. Certo. Aqui e aqui. Quarto 1 ficou aqui. Certo. E aqui embaixo. Beleza. É isso aí. Passando... É isso mesmo? Isso aí. Legal. Ah, então tá bom. Ah, espera mais um pouquinho, mais 5 minutos eu espero. Eu vou começar o 3D, tá bom? Tá bom, não tem problema nenhum, não.
Beleza, Van. Kalaine. Vou começar então o 3D, tá bom? Tá bom. Seguinte, deixa eu voltar aqui tudo que eu fiz. Eu tava fazendo alguns testes. Eu vou voltar aqui. Boa noite, professor. Boa noite, Van. Boa noite. Boa noite. Bom, pessoal, vou falar sobre 3D. O 3D ele não está no programa do semestre, mas como a gente está adiantado, e pelo que eu vi que tem pela frente, dá para a gente incluir esse detalhe a mais, acho legal. Essa disciplina, eu sempre dei essa disciplina, sempre deu tempo de dar o 3D. Acho bem interessante. Bom, desliguei esse grid aqui, né? Primeira coisa legal de fazer é digitar esse comando aqui, ó, view port. Olha lá, viewports, está vendo? Viewports. V-I-E-W-P-O-R-T-S. Viewports. Abre uma janelinha aqui que tem uma janelinha, né? Que tem várias configurações prontas. Essa é a simples que a gente está acostumado. Mas dá para dividir a tela em dois de pé, em dois deitado, em três com um de pé aqui, ó. Três. O outro em cima, a bova em cima, below embaixo, vertical 3, horizontal 3, dividir em quatro iguais, dá para fazer, é bem legal. Tem um programa chamado 3D Studio que ele é em quatro, assim, sempre, ele vem padrão com quatro. Tem três, ó, menores, tem vários jeitos. Vamos começar só com duas, tá bom? Duas verticais, tá bom? Aqui tem umas configurações, isso aqui eu vou mexer depois, dá pra mexer por aqui, mas dá por aqui lá na frente. Eu vou mostrar de um outro jeito, aqui não precisa mexer não, a gente vai fazer de outro jeito. Só isso aqui, viewport, duas verticais, isso a gente vai mexer agora. Ok, dividiu minha tela em dois, tá vendo? Minha tela fica dividida em duas, né? Quando eu clico, ó, eu tenho que clicar, quando você quiser desenhar aqui, eu tenho que clicar, se eu quiser desenhar aqui, ó, a moldura azul vem para cá, eu clico, né? Repare aqui no canto superior esquerdo, ó, top 2D wireframe, top 2D wireframe. O que significa? Que eu estou com o mesmo ângulo de visão, de planta e planta, top, top, né? Vou desenhar aqui um polyline. Para 3D tem que ser polyline, tá bom? Single lines, ele dá um errinho, eu vou explicar já já. Então, eu vou fazer aqui um quadradinho, ó, de 5x5. Para que o desenho que eu estou fazendo de um lado está repetindo o outro. Nesse lado eu estou desenhando, o zoom funciona, no outro só está mostrando, né? 5, 5, 5 para cá. Beleza, né? Se eu quiser mexer aqui, eu tenho que clicar aqui para ver. Vou voltar aqui, vou considerar que esse seja minha raiz, vai, aqui eu vejo outro ângulo. Só que está igual, né? Por quê? Eu desenhei aqui. Aqui está top e aqui está top. Eu vou mudar. Eu vou colocar um outro ângulo de visão aqui. Mas eu vou deletar antes para a gente ver construir ao mesmo tempo. Ó, aqui em cima eu vou mudar para... Tem superior. Aqui é por baixo. Esquerda, direita, frente, atrás. Isométrico. Eu vou deixar no isométrico, tá bom? Um desses quatro aqui. Vou pôr no SW. Olha só. Mudou aqui, tá vendo? Aqui eu estou no XY. Tem essas coisinhas aparecendo aqui. Estou no XY e aqui eu estou no XYZ, ó, né? Eu tenho altura aqui, porque eu estou em 3D, isométrico, e aqui eu estou em top. Vou desenhar o meu mesmo quadradinho de 5x5 que eu tinha feito. Que eu tinha feito aqui, né? Então. Opa. Aqui. Dá um zoom no Ctrl Z aqui, porque saiu da onde eu queria que estivesse.
Vou mudar agora ali no isométrico. Vou desenhar aqui, então, um quadradinho de 5 por 5. Olha só, eu desenho de um lado, ele aparece do outro em 3D. Então, aqui eu estou vendo em 2D. Lá eu estou vendo em 3D. 5. Vou dar um zoom aqui por 5. Por 5. Por 5. Fiz um quadrado de 5 por 5 aqui. E aqui, vou dar um zoom agora, ó. Eu estou vendo ele, né? Vou continuar editando tudo por aqui, tá bom? Por aqui, assim. Pronto. Melhor. Olha só, vou fazer o que agora? Um offset, offset letra O, entre de ponto 25. Vou selecionar isso aqui e vou pôr para dentro. Olha lá, estou vendo em dois tempos, em dois ângulos ao mesmo tempo, né? Fiz dois aqui, já vou preparar um desenho que tenha o espaço da minha porta e da minha janela. Então, eu vou desenhar, vou pegar um polyline aqui, mais ou menos aqui assim, eu paro o mouse, lembra? Eu paro o mouse, mexo um pouquinho, vou para o ponto 15. Vou dar um offset, ponto 92, que vai ser como se fosse a porta. Só o detalhe da porta. Nem vou desenhar ela aqui ainda. E aqui nesse lado, aqui assim, ó, parei o meu mouse, não cliquei em nada, só movimentei para cima 1.5. Enter, fez uma linha 1.5 de onde eu estava, lembra disso, né? Offset de 3 metros. Fiz um janelão. Vai ser uma janela, né? Fiz aqui. O que eu vou fazer agora? Eu vou começar a levantar isso em 3D e também vou fazer a minha porta e a janela. Tem várias maneiras de fazer isso. Vou fazer de um jeito que é o seguinte. Um comando novo é o extrude. EXT. Ó, EXT já vai para extrude, tá vendo? Não é extend, né? É o extrude. EXT vai para extrude. Vou dar enter aqui, ó. Enter. Ó, é legal, né? Eu parei um pouquinho e explico o que faz. O extrude, ele faz a extrusão. Ele cria um objeto de 2D para 3D, ele põe a altura, né? Ele põe o Z, mas tem que ser um objeto fechado em polyline. Se eu fizer isso com line, não vai subir bonitinho assim, tá bom? Então, esse número 1, tá vendo o cinza ali, ó, número 1, cinza? Aquele é uma polilinha fechada, né? Senão, professor? Não. Oi? Não sei para Kailane, mas aqui para mim tá travado. E agora? Agora voltou. Eu ia falar isso mesmo. Beleza. Era a tela de help, tá bom? Mas aqui tá aparecendo, né? Extrude, EXT, dei enter. Apareceu. Seleciona o objeto to extrude. Eu vou selecionar, eu vou ir para a janela de 3D agora, eu tive que clicar aqui. Eu vou selecionar as duas linhas que compõem a parede, ó. Essa e essa, tá bom? Selecionei e dei enter. Olha o que acontece quando eu mexo o mouse para cima e para baixo. Ó. Ele faz um preview do 3D, não é? Ó, ele fez o preview do 3D. Eu vou levantar e vou digitar. Olha lá o número mudando. 7, 8, 9. Vou digitar 3 e dei enter. Levantei um cubinho, né? Reparem que eu estou vendo todas as arestas desse objeto geométrico. Eu tinha mexido aqui em isométrico. Se eu quiser virar ele, ó, isométrico, eu vi um outro lado. Estou girando ele, né? Ó. Estou girando. Vou vir aqui no isométrico. Se eu digitar 3DO, outro comando novo, 3DO é 3D Orbit. Posso, ó, girar ele livremente em 3D. Bom? Mas eu vou usar os isométricos mesmo, tá? Para ficar travadinho assim, retinho. Quero mudar esse tipo de visão. Eu estou no 2D wireframe. Se eu clicar aqui, ó, tenho vários outros tipos de imagem 3D. Tem essa conceptual, tem essa hidden. O que acontece? Qual que é a diferença da hidden para 2D wireframe? 2D wireframe é uma malha, né? Ela parece que é invisível, né? Translúcida. A hidden, hidden é esconder em inglês, né? Olha lá, ela esconde as linhas de trás, tá vendo? Realistic, tem uma textura diferente. Shade, tem um sombreadinho, né? Reparou que tem um sombreado diferente. Shade with edges. O que é isso? É sombreado com
bordas. Olha lá, tem um sombreado, mas eu consigo ver as linhas do 2D wireframe. Shades of Grey, tons de cinza com as bordas, com as linhas. Sketch, bem legal esse sketch, ó. Parece um croquisinho, não é? Wireframe. Olha lá, voltou a ser o que estava, né? Que era igual o 2D wireframe praticamente, né? A mesma coisa. E X-Ray. Olha lá, X-Ray é legal porque ele tem a textura, né? E eu consigo ver as linhas de trás. Então aí vocês podem escolher o que vocês acharem melhor, dependendo do que você for desenhar, às vezes tem que escolher um ou outro aqui, tá bom? Eu vou deixar Shaded with Edges, tá bom? Deixei esse por enquanto. Bom, isso aqui eu sei que é a parede, isso aqui, só que ele levantou tudo, né? Ele levantou a parte interna, não é? O que eu vou fazer aqui? Eu fiz para subir o Extrude, agora eu vou usar o Subtract, ó. Subtract, S-U-B. Opa. S-U-B. Subtract, olha lá. S-U-B já vai para Subtract, tá bom? Enter. O que ele vai pedir agora? Seleciona o objeto. Eu vou selecionar primeiro, aí isso é um pouco confuso, né? Mas é simples também. Eu vou selecionar primeiro. Eu quero fazer o quê? Eu quero fazer o buraco da planta. Não estou vendo o buraco aqui, tá vendo? Tá, subiu tudo em 3D, né? Eu quero tirar essa parte central. Então, primeiro eu vou selecionar a borda. A borda é a parede, tá bom? Selecionei a borda, só cliquei nela aqui, ó. Cliquei e vou dar Enter. Agora ele vai pedir a região para diminuir. Se eu selecionar tudo, ó, ele vai dar erro. Eu tenho que selecionar o quê? Ó? Esse objeto aqui de dentro. O problema aqui, às vezes eu mexo o mouse, dependendo do mouse, ele fica um pouco ruim de pegar. Ah, pegou, ó, tá vendo? Só pegou a parte interna, tá bom? Selecionei nele e vou dar Enter. Opa, tá lendo. Ó, fez o buraco. Né? Então, primeiro eu selecionei as paredes, dei Enter, depois eu só selecionei a parte interna. É um pouco ruim de mexer no mouse, porque às vezes acaba pegando a parede de novo, aí vai dar errado. Quer um outro exemplo para ficar mais fácil? O que eu vou fazer aqui? Eu vou mudar. Isso aqui está me atrapalhando agora, esse Shape with Edges. Vou voltar para 2D wireframe. Lembra que eu fiz a marca da porta e da janela? Eu vou fazer o que é o seguinte aqui. Eu vou desenhar, vou continuar desenhando aqui. Ó. Vou vir aqui no cantinho, cliquei. Olha que legal lá saindo da porta. Vou digitar .92. Fazer a porta aqui, né? Ela tem 3 centímetros, né? 0.03. 0.92 e vou fechar aqui, ó. Fechei. Vou clicar aqui, ó. Olha lá, tô desenhando a porta aqui e aqui. Lembrando que aqui também eu tô no 2D wireframe, eu posso deixar do mesmo jeito, ó. Eu posso deixar conceptual, tá vendo, ó? Eu posso deixar sketch, que é bem legal, ó. Parece um croquisinho, né? Parece feito à mão, né? Enfim. Dá para fazer de vários jeitos. Vou deixar no 2D wireframe mesmo. Sempre foi assim, bem padrão, né? Que são as linhas. Opa, tá alguma coisa errada aqui. Deixa eu fazer disso. Tá esquisito essa porta. Ou esse vão aqui, deixa eu ver. 92. Ah, a porta pequena. Eu desenhei errado essa porta aqui, deixa eu ver. Não tá com 92? Eu digitei errado na hora aqui. Ah, 62. Vamos apagar. Vou apagar por ali também. Eu aconselho desenhar no 2D e ver no 3D. Não aconselho desenhar linhas no 3D, que é um pouco confuso. Bom? .92. .92. Agora sim. .03. .92. E vou fechar o polyline, tá bom? Se eu não fechar isso aqui, eu não levanto a porta, tá? Fechei um retângulo, que é a porta. Bom, isso é a porta. Eu posso desenhar a porta, eu posso levantar ela já, eu posso... Ah, ó, desenhei com line, tá vendo? Ó? Ah, deixa eu mostrar por que vai dar errado com line, tá bom? Vou dar um extrude. Extrude. Bom, primeiro que eu tenho que selecionar as 4 linhas, já fica ruim, né? Então eu vou selecionar as 4 linhas. Vou dar enter. Olha só, tá vendo que subiu um monte de linha, diferente do outro? Porque ele está fazendo extrusão de 4 linhas. Seriam 4 folhas. São 4 objetos. Vai ficar um buraco no meio. Tá vendo? A porta tem 2,10. Ó, eu levantei o que seria os 3D da porta. Vamos mudar para o wireframe aqui para Shaded with Edges. Primeiro que eu não estou conseguindo ver.
Eu posso mudar o ângulo aqui, né, no isométrico. Vou pôr esse outro lado. Girou, eu não estou vendo a porta ainda. Deixa eu ver para esse lado aqui. Olha lá a porta, tá vendo? Ó? Ela aparece com essas linhas. Isso aqui é um buraco, tá vendo? Ó? É diferente desse que é um objeto sólido mesmo, né? Ó? Então tá errado, bom? Então sempre tem que ser um desenho da porta em polyline. Ó. Isso são single lines. Então eu vou deletar que eu fiz errado. Vou voltar aqui e vou fazer de novo com polyline, tá bom? Então, ó, vou voltar para cá, vou deixar 2D wireframe para poder enxergar que eu estou desenhando. Eu posso usar um outro aqui também, né? Eu posso mudar para X-ray, tá vendo? Ó? Vou deixar no X-ray. Vou fazer aqui então com polilinha, né? P-line. Ponto 92. Ponto 03. Ponto 92. Pá, pá, vou fechar aqui, beleza. Agora isso vai subir certinho. Isso é a porta, né? Eu tenho que fazer o buraco da porta, não é isso? O buraco da porta. Então eu fiz a porta, vou levantar ela então. Extrude EXT. Extrude do Enter. Selecionar o objeto fica mais fácil, né? Eu já pego ele de uma vez, olha lá ele se realçando, né? Vou vir para o 3D agora. Opa, ó, tá vendo aqui? Tá meio ruim de pegar, né? Que eu tô no. Tem que mudar. Não adianta usar o X-ray, não. Vou usar o 2D wireframe, melhor. Extrude, EXT, Enter. Agora sim eu consigo pegar, tá vendo? Ó, tem um buraco aqui. Cliquei, dou Enter. Olha lá. Vou subir a porta com 2.10, tá bom? 2.1. Fiz a folha da porta. Mas a parede continua lá, né? Ó, vou voltar pro Shade de TR. Opa. O X-ray, né? Olha lá. A porta tá ali, tá vendo? Só que não tem buraco, né? Vou dar um 3D, ó. Pode ser o 3D, ó, por enquanto. Livremente, ó. Olha lá. Viu? Vou fazer o buraco ali, tá bom? Como é que eu vou fazer esse buraco? Quando eu uso um retângulo, pessoal, aqui, retângulo, ó. Retângulo, ele é um polyline fechado, né? Ele já vem como polyline, uma linha única, né? Vou vir aqui, ó, onde eu fiz a demarcação de onde seria a porta, eu vou fazer um retângulo, ó. Daqui pra cá, ó. Desenho um retângulo. Agora eu tenho um retângulo aqui, ó. Vou mudar para wireframe. Tem que mudar para wireframe mesmo, viu? 2D wireframe, melhor. Ó, tá vendo aqui, pessoal? Realçou aqui, ó. Tem uma porta. Um detalhe importante. Lembra que eu tinha feito umas linhas de orientações, ó? É bom apagar elas, tá bom? Eu vou apagar essa aqui. Eu tinha feito uma linha lá, ó. Tá vendo ela realçando ali, ó? Ó que legal. Se eu tentar pegar essa linha fazendo isso, pega tudo, tá vendo? Ficou uma janela verde da direita para a esquerda. Se eu quiser pegar só essa linha e não quiser me matar aqui, eu venho da esquerda para a direita, uma janela só, não pegou. Por que que não pegou aqui? Porque eu não peguei o objeto completamente. Aqui eu peguei completamente, não peguei completamente o retângulo. Ó, agora ele pega o retângulo. Se eu trazer para cá, ele não pegou. Então é legal usar esse comando, tá bom? Se tiver de rápido, manda eu parar, tá? Se tiver dúvida, mandou parar. Olha só, vou fazer o que, pessoal? Aqui, um extrude auxiliar, né? De onde seria o buraco da porta. Então, vou dar EXT. Vou selecionar aqui a porta. Enter. Vou subir 2.10. Lembrando, né? Eu desenho aqui a folha da porta. E aqui eu estou fazendo o quê? Um outro objeto para subtrair da parede. Né? Vamos voltar pro X-ray. Olha o X-ray, tá vendo? Eu tô vendo lá dentro a porta que eu desenhei agora. Essa é a porta de fato, né? Ó, tá vendo que ela não tem buraco igual da outra vez. Vou fazer aqui a subtração. Posso sair do X-ray? Vou tentar esse shade do edges, me ajuda bastante. Procedimento, né? O que eu quero? Eu quero fazer um buraco na porta. Esse buraco na porta será feito na parede. Então, quando a gente mexe o mouse, isso que é um pouquinho chatinho. A gente mexe o mouse, às vezes ele não pega tudo, tá vendo? Pegou a parede. Opa, ó, ele pegou. Agora ele pegou só a porta. Eu tô mexendo, ó, ele pegou só o objeto da porta e essa é a porta em si, né? Então o primeiro passo é escolher o local que eu vou fazer a subtração. É a parede. Selecionei aqui tranquilo. Selecionei, cliquei com o botão esquerdo e dei Enter. Agora eu tenho que selecionar o objeto para subtrair. Eu só quero aqui, tá vendo? Às vezes eu mexo o mouse, pega a parede de novo, vai dar errado. Eu tenho que vir aqui, ó. Opa, opa. Pegou, tá vendo? Selecionei, cliquei.
Opa, acho que eu peguei tudo, hein? Vai dar enter. Ah, não fez, porque pegou tudo, né? Você viu? Na hora que eu mexi o mouse, deu esse probleminha. Então, vamos lá, subtrax de novo. Aqui, tranquilo, peguei a parede, dei enter. Agora, eu tenho que vir aqui, ó. Opa, peguei. Legal, peguei só a porta. Dou enter. Fez o buraco. Viu? 3D, ó. Essa seleção que é um pouquinho chatinha. Olha lá. Tá lá a porta, né? Olha lá a porta. Legal, né? Vou fazer o mesmo procedimento com a janela aqui, ó. Tem uma janela aqui. Janela lá. Tá aqui a janela, né? Vou deixar em 2D o wireframe. Vou voltar para um isométrico mais certinho, né? Tá custom view. Vou deixar aqui bonitinho. Pronto. Olha lá, eu fiz aquelas duas linhas. O que eu vou fazer? Mesma coisa, um retângulo auxiliar. Vou clicar aqui, ó, e vou clicar até o outro lado. Fiz o retângulo. Vou deletar aquelas linhas lá. É bom eu deletar aquelas duas linhas. Reparem, né? Ó, da direita para a esquerda, janela azul. Só pega quando o objeto for completamente selecionado. A parede não pegou e o resto não pegou porque eu não selecionei ele todinho, tá vendo? Então é tranquilo. Ó. Deleto. Beleza, tá lá, né? Vou fazer o que agora, pessoal? A minha porta, ela tá no chão, né? É mais fácil de fazer. A janela, ela tá no, tem um peitoril, né? Tem uma certa altura. Ou não, né? De repente, se for um janelão. Se for um janelão desde o chão, não. Né? Mas aqui eu vou fazer um peitoril de 1 metro. Eu vou pegar aqui, ó. Eu tenho esse retângulo, né? Eu vou mover ele 1 metro para cima. O que que eu uso? Modify, eu uso Move. Vou selecionar aqui o retângulo, que ele tá zerado, né? Cliquei, dou Enter. Ponto base vai ser bem aqui no zero, ó. Não posso pegar em qualquer lugar, não. Tem que pegar daqui, ó, do zero. Vou mover para cima, ó. Orto tá no eixo Z, tá escrito ali, orto Z, ó. Vou digitar 1.1. Olha lá, ele foi a 1,01 metro de altura. Agora sim, vou fazer um extrude. E um metro. Você nem vai ter 1 metro. Selecionei. Enter. Olha lá, vai fazer um objeto de 1 metro. Né? Vamos mudar aqui do wireframe para Shaded Edges. É bom ter a borda para eu saber o que é o objeto ali. Ó. Ali está saindo a janela. Né? O que eu vou fazer agora, pessoal? O buraco. Né? Subtract. Subtract. Enter. O que eu vou selecionar primeiro aqui? A parede. Né? Ó. Vou selecionar a parede. Fácil selecionar. Cliquei e dou Enter. Cliquei e dou Enter. Agora tem que ir onde eu quero furar. Ó, lá. Pegou mais fácil aqui. Ó. Pegou o objeto novo. Selecionei. Opa, olha lá, deu problema, tá vendo? Ó? Não vai fazer o buraco. Eu mexi o mouse aqui. É chatinho mesmo isso. Subtract. Enter. Selecionei a parede, dei Enter. Vou selecionar aqui. Opa, opa. Selecionei. Enter. Beleza. Fez o buraco. Não é? 3DO. Ó. 3DO, eu vejo a meu objeto. Pô, tá sem chão, né? Tem um buraco, na verdade, de fato, aqui, não é isso? Ó? Tem um buraco aqui. Vamos fazer o chão da casa, desse cubículo aí, 5x5. Vou desenhar o que é um retângulo. Vou vir aqui, ó. Cuidado, porque como tá em 3D agora, eu tenho que ver se eu tô pegando no teto ou no chão. Tá vendo? Eu vou vir aqui na planta, vou pegar aqui. Vamos ver de onde vai sair. Opa. Ó, tá pegando. Às vezes pega o teto, tá vendo, ó? Tem que tomar cuidado. Vem aqui. Posso tentar até fazer um 3D aqui. Vamos ver. Estou aqui. Pá, cliquei. Ó, tá no chão. Beleza. Tá no chão. Tá no chão. Eu tenho um objeto novo aqui, né? Ó. Opa. Eu tenho um objeto novo aqui. Acho que não desenhei um retângulo, não. Posso fazer com polilinha também. Vamos ver onde ele está saindo. Ó, tá no teto, viu? Tá no teto. Vou fazer de novo aqui, dar um zoom. Agora eu posso mudar, né? Vou mudar aqui, ó. Vou mudar para 2D wireframe. Mudei para 2D wireframe. Vou mudar o 3DO para um ângulo melhorzinho para mim aqui. Polilinha. Vou clicar aqui. Cliquei aqui.
Cliquei aqui. Cliquei aqui e vou dar Enter. Vamos ver o que aconteceu aqui, ó. Opa, vou pular. 2 é Orifem, vamos para. Não fez aqui o retângulo que eu queria. Vou fazer fora. Você pode fazer fora também. Não era 5x5? Era 5x5, né, pessoal? Fazer fora é melhor. Tranquilo. 5. Quero fazer o chão. 5x5. 5. Legal. Vou fazer um extrude de, sabe quanto? Extrude de 0.01. Tá vendo? Agora sim, fez um objeto, né? 0.01 é bem baixinho. Eu vou mover ele lá para dentro da casa agora. Como tinha aquele monte de linha, ele dava uns probleminhas para criar. Vou pegar aqui, ó, embaixo, tá vendo? Ele tem 1 centímetro. Vou levar ele aqui, ó. Vou ver ele aqui, ó. Opa, foi pro teto. Foi pro teto, tá vendo? O que eu posso fazer aqui? Eu vou mover ele, ó. Ele foi pro teto. Eu vou mover ele lá pra baixo, ó. Pronto, temos um chãozinho. Bom. Ó, chão. Tem o que seria a porta ali. A gente já levantou a porta. Depois a gente vai desenhar a janela, as folhas da janela. Bom. Opa, então acho que ele desceu tudo, né? Ele está no ângulo abaixo de zero, é isso? Deixa eu só subir ele aqui. Ele desceu, ele foi lá para. Ele foi para baixo, estava negativo. Deixa eu mudar aqui para isométrico. Beleza. Olha só, vamos voltar para um outro detalhe legal, que é view. Lembra o primeiro comando? Viewports? Viewports. Viewports. Tinha duas, né? Ó, uma está em 2D wireframe e a outra está em 3D. Eu vou fazer uma terceira aqui. Eu vou fazer 3. Eu vou fazer 4. 4. 4 iguais, tá bom? Tem 4 iguais, mas a gente pode ir mudando, ó. A gente pode mudar já aqui ou depois na tela. Vou mudar na tela. Ó, ficaram as 4 em 3D. Só que eu vou mudar, ó. Essa aqui vai ser top. Essa vai ser isométrico. Essa vai ser left. Essa aqui ficou sem janela nenhuma. Vamos mudar o lado aqui para right. Para front. Left, right, front, enfim, vou pôr left. Nessa eu vou pôr front. E eu posso mudar o estilo de vista, né? Em vez de shader, eu posso pôr shader with edges. Isso aqui eu posso pôr em. Posso pôr em X-ray. Olha só, né? Essa aqui é a planta, eu posso deixar ela em sketch. Opa, é aqui. Sketch. Então deixei ela em sketch. Essa está em isométrico. Essa é uma vista frontal. A elevação seria a minha fachada, né? Eu consegui ver a porta. Eu tive que pôr X-ray, porque como não tem textura ainda, né? Não dá para ver aqui, ó, a porta. Essa aqui é left, não dá para ver nada. Eu vou pôr X-ray, dá para ver um pouquinho. Eu vou pôr shade de edge. Não dá para right. Ah, dá para ver a janela, tá vendo? Isso aqui é o pedacinho da porta, ó. Reparem, ó. Ficou azul aqui embaixo, lá no canto superior direito, aí a porta. Ela realça, tá vendo? Posso voltar aqui em VidSketch e deixar 2D wireframe mesmo. Né? Eu tenho as minhas 4 vistas da casa. Posso mudar para 3 também, né? Então é só ir lá em View Ports. Opa. View Ports. E muito aí, eu acho, né? Vou para 3. 3 desse jeito não, vou pôr 3 aqui, isso, 1, 2, 3 aqui. Mudei para 3, então aqui eu vou deixar meu 3D bonito, aqui eu vou deixar em planta, top, com wireframe para desenhar, e aqui eu posso deixar uma fachada, né?
fonte não apareceu nada. Pode não aparecer nada. Aqui. O left, né? Que tinha aparecido a janelinha. Deixa eu mudar aqui. Tá shade, né? Shade, eu só vejo shade de ads, eu vejo a janela. Eu vejo melhor. Manda pra cá. Olha lá, vi a janela. Porque tem o edges, tá vendo? Se eu tirar o edges e deixar só shaded, eu não vejo nada, né? O edges são as bordinhas, ó. São as bordinhas da janela, né? Legal, né? É, vamos testar, então, vocês dois? Praticar aí na casa de vocês? Levantar? Tá bom. Um ambiente assim, aí depois vocês me mostram, tá bom? Vamos lá. Tá bom. Tá bom. Você quer que faça com duas visões ou as três aí? Começa com duas. Aqui fica muito pequenininho, tá vendo? Eu vou até mudar isso, porque fica pequeno aqui, né? Depende do monitor e tal, né? Tá bom. Deixar, melhor com duas. Igual eu fiz. E é só para mostrar aqui. Dá para fazer um monte.
Professor? Oi, pode falar. Qual que é o comando que faz o subir a altura do volume? É extrude, EXT. XT. Ah, tá, obrigado.
Professor? Professor? Oi, pode falar. Oi, pode falar. É, como que faz o buraco? O nome? Ah, é subtract. S-U-B já vai. Subtract. Sub, isso. Obrigada. Professor, na hora que eu vim subtrair aqui da minha porta, saiu só a parte da frente da parede, a parte de trás continuou. É, eu acho que você fez single line, viu? Single line, mas eu usei o retângulo para fazer. É, mas a parede antes você fez single line ou polyline? O retângulo, beleza, da porta, mas a parede. Não, eu fiz polyline. Também? Abre para mim aí, mostra para mim. Aqui, ó. Deixa eu só ampliar minha tela aqui, que ela tá pequena. Porque, ó, eu fiz aqui também, ó, na janela e deu certo. Só um minutinho pra aqui. Dá um zoom menos, deixa eu ver de novo. Dá um zoom. Sabe que talvez tenha acontecido? Esse seu retângulo aí, esse retângulo, na hora que você selecionou, talvez ele estivesse não tão alinhado com a parede externa da parede, sabe? Esse retângulo que você fez, para não ter feito buraco, ele continua aí. Você pode tentar fazer ele de novo ainda. Ó. Faz o seguinte, dá um 3D, ó, gira essa casa e para eu ver a parte externa desse, dá um rotate nela, isso, gira, eu quero ver lá de lá. Aí. Aí, beleza. Seguinte, melhora um pouco o ângulo, deixa quase no isométrico. Deixa quase no isométrico. Gira, né, para cima. Aí tá bom. Aí tá bom. Seguinte, tenta fazer subtract de novo. Tenta fazer o subtract de novo agora. Entra. E seleciona igual o mesmo procedimento. Seleciona a parte de fora. Dá Enter. Agora tenta selecionar só esse retângulo que sobrou aí. Vai mexendo. Faz o seguinte, dá ESC, muda, sai desse X-Ray e vai para Shade with Edges. É a melhor maneira de fazer o buraco, viu? Talvez seja por isso. Vai para cheio. Isso, ótimo, beleza. Faz a mesma coisa de novo. Seleciona lá fora, cai isso. Entra. Agora vai lá no. Mexe, vai quase em cima da linha dela. Só da linha da porta. É, tá pegando tudo, tá vendo? Tá pegando tudo. Faz o seguinte, refaz. Não é. Deixa 2D wireframe de novo. Ele não tá pegando. Deixa 2D wireframe. Isso, ó. Ele continua ali, tá vendo? Faz o se. Dá um zoom aí. Vai dando mais um. Vai dando mais um. Tá vendo aí, ó? Aí que tá o problema. Vai dando mais um, vai até aqui. Aí, tá vendo, ó? Ah, entendi. Quando você levantou o retângulo, ele não estava alinhado com a linha externa. Por isso que ainda existe esse pedaço, tá vendo, ó? Entendeu? Então faz assim, dá um Ctrl Z. Acho que não, não sei se vai dar certo esse move, ó. Não. Acho que vai dar problema. Faz o seguinte, dá Ctrl Z e faz de novo. Vai dando Ctrl Z, é melhor. Até voltar na porta. Você já fez a janela, né? Eu dei o move aqui, acho que agora foi, ó. É, será? Vamos lá. Vai pro Shade with Edges. Continua. Vamos tentar fazer o buraco. Ele não pega. Ele não pega. Ainda não deve estar alinhado, sabe? É pior que apareceu ainda, sabe? Na hora que eu puxei aquele sinalzinho. Certo, voltar para cá para a planta, né? Você É fala. melhor. Isso, tenta refazer, é melhor, viu? Tá bom. Mas pelo menos dá para descobrir o problema. Você vê, é igual a Shura, né? Se a gente não fecha, ela passa. É Aí é a verdade. mesma coisa.
Tá bom. Obrigado, viu? Vou tentar refazer aqui. Beleza.
Professor? Oi. Eu já sei o que que deu errado aqui. Ah, é? Só que acho que eu vou ter que refazer, então. Porque aqui, ó, deixa eu abrir a câmera. Eu fiz o piso e aí na hora de fazer o retângulo eu me confundi. Aí ficou desse jeito aqui, ó, tá vendo? É, deixa para depois o piso, entendi. Já sei o que foi. Aham. Aí agora eu não dá para dar trim, não dá para mover, não dá para Sei. fazer nada. Acho que eu vou ter que refazer, né? Ah, beleza. Tá, joia. Acho que o meu deu mesmo um erro. Que eu, quando eu coloco no subtrai, não tá cortando. É, o subtract, lembra que tem aquele detalhezinho, né? Tem que realçar. Primeiro você seleciona a parede, dá Enter. Depois você seleciona o espacinho lá. É bom deixar no Shade, with Edges, né? É chatinho mesmo fazer o buraco às vezes. Depois você pegar o jeito, mas pode ser isso aí. Deixa o piso para depois, tá bom? Tá bom.
Pessoal, fazer um intervalo aqui, 9h10 eu volto, tá bom? Tá bom. Tá bom.
Oi, pessoal, conseguiram fazer? Vamos compartilhar a tela? Professor? Oi. Eu não ouvi o que o senhor falou. Ah, tá. É, conseguiram fazer? Vamos dar uma olhadinha aí na tela? Agora eu consegui. Espera aí. O meu ainda não. Eu vou colocar o mouse aqui rapidinho, que eu acabei tirando porque estava me atrapalhando. Só para poder rotacionar melhor. Tá vendo aí? Ah, tô vendo sim. Ah, beleza. Isso aí. Aqui a janela, ali a porta. Certo. Ótimo. É isso aí. Ah, Kalaine, você consegue mostrar suas cotas? Você fez o exercício das cotas da semana passada para poder ver? Eu já vou lançar as notas aqui. Eu não terminei ainda, professor. Eu posso te mandar ainda hoje ou não? Até o final da aula eu consigo te mandar. Oi, agora liguei o microfone. É, que eu quero fazer a partir de agora, como eu estou com muito e-mail, eu não estou recebendo mais e-mails. A gente vai ver tudo na aula, né? É, eu não sei, como eu estou com problema de configuração. Ah, então tá bom. Você conseguir mostrar alguma coisinha pelo celular, igual fez o Juan? Mas, em todo caso, vamos fazendo até o fim da aula aqui. Eu fico no aguardo. Tá bom? Tá bom. Deixa eu mostrar aqui a janela, vou fazer um detalhe novo aqui, eu vou compartilhar a janela aqui. É... Bom, para fazer a janela é a mesma coisa, tá bom? Deixa eu só estar um pouquinho lento aqui. Olha o que eu fiz aqui, ó. Vou dar um Ctrl Z, deixa eu redesenhar. Na verdade a gente está fazendo tudo só, na próxima aula a gente vai colocar materiais, tá bom? É, como é que eu faria a janela aqui? Ó? Fiz um desenho, estou voltando. Beleza. Bom, isso até isso aqui vocês fizeram. É, como é que eu faria a janela? Mesmo procedimento da porta, né? Aqui eu posso desenhar no 3D, que ela já está no alto, acho que não vai ter problema. Ó. Vou pegar um polyline. Vou desenhar, tá? Peguei o midpoint aqui, né, do peitoril, né? Vou fazer uma linha aqui auxiliar daqui para cá. Pronto, fiz uma linha auxiliar daqui para cá. Vou fazer uma outra linha aqui no meio, ó. Também. Fiz uma linha auxiliar daqui para cá. Vou fazer um offset, offset de 0.03. 0.03, ó. Pra cá e para cá, né? O que eu vou fazer agora? Um retângulo, né? Vou pegar o retângulo e vou fazer duas folhas de janela, ó. Vou fazer uma daqui para cá, ó. Peguei esse ponto e trouxe até aqui, ó. Eu vou fazer um outro retângulo, só que na parte de cima. Aqui, ó. Aqui e aqui. Opa, retângulo. Daqui para cá, ó. O retângulo tá vindo. Fiz. Posso até apagar essa linha aqui, ó, se eu quiser. Ah, não, não posso apagar, não. Deixa ela aí. Eu vou fazer agora, fazer extrude, né? Eu vou fazer extrude desse retângulo aqui, ó. Ó, na planta ele aparecendo ali. Eu vou fazer um extrude desse retângulo aqui, tá bom? XT, Enter. Peguei ele aqui, Enter. Olha lá, tá subindo, né? A altura, eu sei que é um metro, lembra? Um metro? Um metro, Enter. Mesma coisa no outro. Ah, vou voltar para o... Vou sair do wireframe e vou para o Shaded with Edges. Olha lá. Fiz um sólido novo, né? Que é essa folha aí, ó. Olha aí. A folha da janela. Vou fazer a outra agora. Dá para fazer até com essa tela, eu acho. Vamos ver.
Ele está lendo. Da Extrude, EXT. Fiz duas folhas, poderia ter feito quatro, né? Ó, fica ruim de selecionar, tá vendo? Mas pegou, ó. Pegou, enter. Ó lá, subindo, ó. Fazer um metro. Fiz as duas folhas. Bom? Ó lá. A janela. As duas folhas aqui. Legal, né? Fazer a janelinha também. Deixa aqui. Pessoal, se eu fosse fazer uma escada, terrível escada, difícil, olha só que legal que é fazer uma escada em 3D. Ó. Vou fazer um polyline aqui. Vou desenhar aqui no meio assim, ó, uma linha de 0.9, 0.3, se fosse o degrau, né? 0.9, 0.3. Olha só. Fiz um retângulo de 0.9 para 0.3. Vou dar um extrude de 17 centímetros, ó. 17 centímetros. Espelho, né? 0.17. Olha só o que eu tenho aqui. Eu tenho um retangulinho. Vou voltar para o Shade to Edges. É a mesma coisa. Olha ali, ó. Tá vendo ali, ó? Eu tenho um retângulo, né? Olha o retângulo ali. Volta. Vou deixar. Opa. 2D Oriframe. Eu posso simplesmente copiar. Copy. Copy. C-O-P. Copy. Vou pegar ele aqui, ó. Vou pegar esse pontinho aqui. Vou trazer para cá, ó. Fiz um outro degrau. Fiz um outro degrau. Olha só o que eu fiz, ó. Vou voltar pro... Olha lá o que tá saindo, ó. Escada, né? Olha ali a escada, ó. 3 degraus, né? E eu vou repetindo. Olha como aparece na planta, ó. Que tá em 3D, né? Na planta eu vou deixar o... Olha aquela aparecendo, né? Posso mover ela aqui pela planta. Deixar ela mais para cá. Vou deixar ela aqui fora da casa. Sei lá, tá lá fora. Opa. 3D, ó. Olha ali, ó. Tô aqui, a planta, ela ali. Eu vou mudar o viewport, olha lá como ela vai aparecer, né? Viewports. Viewports. Vou fazer 3. Para mostrar. Aqui em planta. Aqui de frente, opa, lá de lado, deixa eu pegar ela de, opa, não, deixar de front ou back, aqui, ó. Ó que legal que apareceu a escada, já apareceu ela em elevação, tá vendo aqui, ó, isométrico, deixa eu mostrar a escada aqui, olha ela aqui no, de frente, né, então já saiu essa elevação mostrando o desenho da escada, pronto. A escada é um retângulo, né? Olha lá. Então, vou copiando ela. Vou copiar mais uma aqui, ó. Ó, se eu quiser girar, é bom fazer na planta. Em 2D é mais fácil de girar, ó. Eu rotacionei a escada. Faz sentido. Ó, como, ó que legal aqui, ó. A minha, se eu tivesse feito esse desenho, né? Em 3D, em 2D, tudo, eu teria que desenhar de novo essa vista, né? Como é que é uma escada de frente? Ela é assim, ó, ela aqui. Como é uma escada de lado? Na hora que eu rotacionar ela aqui, ó. Vou rotacionar ela aqui, ó. Vai mudar o desenho ali já, ó. Opa. Ponto base aqui. Olha lá que legal mudando, ó. Vista da escada
Lá embaixo, lateral, vista a escada de frente. Vista a escada lateral e de frente. Eu posso fazer a extrusão de um cilindro também, pessoal. Círculo. Círculo. Vou chegar aqui no círculo. Fazer uma bolinha aqui assim, ó, pequenininha. De 0.02. Pronto. Não estou vendo ela aqui, mas ela vai aparecer já, já. Chegou. Não apareceu aqui ainda, mas vai aparecer. Opa, cadê? Ah, ela tá aqui, ela tá mais pra cá. Baixo. Vou ter ela mais pra perto aqui. Ela saiu lá embaixo. Vamos ver ela pra cima. Aqui. Pronto, ela apareceu. Fazer um extrude no cilindro, ó, no círculo. Extrude. Subiu 1,10 m. Ó. Olha lá. 1.1. Subiu. Olha lá, né? Olha a elevação, o desenho como está mudando, né? Vou pegar o copy. E vou copiar esse cilindro. Aqui para cima, vou pôr aqui no meio da escada. Aqui um, aqui outro. Olha lá na elevação, já faz o desenho saindo automaticamente, né? Isso aqui eu vou apagar porque o primeiro não tem nada a ver ali. Né? Vou apagar isso aqui. Olha lá. Né? Legal, né? 3D, ó. Vou girar lá a escada, ó. Com o guarda-corpo, né? Vocês podem fazer também, então, complementando a aula de hoje, a janelinha. E essa escada meia solta, assim, depois a gente pensa melhor nisso, a gente vai fazer outras coisas. Legal? Vamos fazendo. Isso aí. Aí, Kailane, se você não conseguir compartilhar a sua tela, faz um favor para mim. Manda por e-mail para o Juan e o Juan mostra pelo celular dele, tá bom? Se você não conseguir, tá? Tá bom, professor.
Pessoal, 2 minutos, eu já volto, tá bom? Voltei, tá, pessoal? Professor, vou ver se eu consigo aqui pelo meu celular mostrar as cotas, tá? Vou nele, mas... Ah, beleza.
Professor? Oi, pode falar. É, eu não estou conseguindo colocar o guarda-corpo em cima dos degraus. Quando eu tento mover ou copiar, ele sempre fica ou por baixo ou aparece num lugar nada a ver. Ah, beleza. Vou fazer aqui de novo, tá? Tá bom. Fazer do outro lado aqui, ó. Pode ser no teu par aqui, assim, mais ou menos. Ó. Legal, você pode fazer no 3D? Faz isso, tipo aquele de mover, né? Ó, vou fazer o círculo aqui. Círculo. Vou parar meu mouse mais ou menos aqui, assim. Aí ele alinha com o chão, tá vendo? Ó? Se eu paro meu mouse aqui, ele alinha com em cima, tá vendo? Ó? Né? Se eu paro meu mouse aqui, ele alinha com o segundo degrau, né? Vou parar ele aqui, assim, ó. No zero, né? Seria o nível zero, né? Parei, mexi um pouquinho, cliquei, ó, fiz uma bolinha de ponto 02. O Dark Extrude, tá? EXT, Enter. Seleciono o objeto, selecionei ele, dei Enter, mexi para, ó, tem que, se mexer para baixo, ele vai lá para baixo, tá vendo ali no lateral, ó, na visão lateral do lado esquerdo, ó, então aqui para cima e também para cima. 1 metro. Beleza, 1 metro. Agora eu vou pegar o mover, vou selecionar o objeto. Vou dar Enter. Cuidado agora. Ó. Especifico o ponto base. Eu vou pegar bem a base mesmo. Ó. Pegar aqui, ó. Ó, pegar aqui. Peguei e vou começar a mover. Ó. Quando eu mover, acho que é bom desligar o F8, né? Vou desligar o F8, ó. Ele fica mais livre, né? Vou parar aqui, ó. Parei ali. Vou mover um pouco mais para dentro, ó. Porque ele está meio balançando, né? Aqui, ó, aqui ele não pega, né? Aqui tem um snap em 3D, ele é um pouquinho chatinho. Deixa eu ligar tudo aqui, ó. Quadrante, ó. Quadrante acho que vai ajudar. Quadrante pega os cantos do círculo. Ah, pegou, pegou o canto do círculo. Quadrante, tá? Pronto, ó. Foi pra, acho que foi na hora que você pegou o mover, tá vendo, ó? Ele tá no alto, ó. Vou mudar pra Shade, olha lá, ele tá lá, ó. Viu? É na hora de mover. Alguma coisa aí na hora de mover. Aí eu Ah, copio, entendi. né? Acho que foi na hora de. O ponto É, esse base. quadrante aí vai ajudar Vai, bastante mesmo. você viu que legal? Ele pega o cantinho do. Ele divide, né? Aí eu movo aqui, ó. Tá vendo? Certas coisas é ruim fazer no Shade, né? Porque eu não consigo pegar. É melhor voltar pro 2D wireframe. Eu, pelo menos eu acho melhor. Para pegar, tá vendo? Ó, você não vê os outros, né? Atrapalha. Né? Aqui, ó. Vou copiando lá no midpoint. Ó. Ficou lá. A escada saindo, a escada de frente. Lado.
professor, vou colocar, tá? Ah, beleza, pode pôr. É, agora, Kellen, você tem que começar a fazer aquelas configurações para mudar essa setinha aí, tá vendo? Ó? Mudar essa setinha e mudar o texto, né? Tá vendo que ele tá alinhado? O tamanho tá bom, você conseguiu diminuir o tamanho, né? Agora tem que ir no Dimension Style e começar a mexer no tipo de seta, né? Usar o Architectural Tick, né? Na unidade de medida, para colocar só 2 dígitos em vez de 4, né? Ah, isso, essa setinha, é. Em vez de ser essa seta, seu architectural tick, né? Digita lá Dimension Style para mim, dá um ESC e vai em Dimension Style. Isso, dimensão. É. Ah, na verdade, o seu está em português, né? Digita dimensão, vamos ver como é que vai ser. É, dá um ESC. Isso, estilo de cola, tá ali embaixo, é Dimension, isso, Dim Style, é o segundo, aí. É, tá no standard, né, então tem que começar a configurar, ir lá em modificar, vai em modificar. Modificar, é o terceiro quadrado ali. Tá vendo, ó? Tipo de linha, você tem que mudar para Architectural Tick. Ah, o seu tá por camada. Ah, não, é no símbolos e setas, segunda aba. Então, aí não é preencher, você clica em preenchida fechada, muda lá, primeiro. Traço de arquitetura. Tá para cima, traço de arquitetura, o outro também, tudo traço de arquitetura. Aí tem lá, tamanho da seta, tá vendo? 18, pode ser que seja 18 mesmo, põe ponto 15 aí, vai, vamos ver, ponto 15 aí. Tá, vai agora em texto, altura do texto põe ponto 15, ali embaixo, ó, centralizado, vertical, horizontal, põe acima. Não é, desculpa, no de cima, lá no vertical, acima. No outro, tá, horizontal, clica sobre a linha de extensão. É, clica nessa, vamos ver. Ah, não, desculpa, volta. Centralizado, é centralizado aí. No alinhamento, do lado direito, alinhamento horizontal, isso, põe ali, isso, alinhamento com a linha horizontal. Ok, vai lá agora, lá em cima, na unidades primárias. Muda para 2 casas ali, ó, tem 4. Muda para 2 ali, tem 4 zeros ali, muda para 2. Precisão. 2 depois do ponto. Mais, clica aí, isso, 2. Dá ok em tudo, ok, lá embaixo dá ok. Dá 7 current agora. Tem 7 current, na verdade é... Vira para a direita seu celular um pouquinho, deixa eu ver. Definir atual. 7 current definir atual lá em cima. Isso. Clica e dá ok. Lá embaixo tem um ok, fechar, isso, fechar. Já melhorou, né? São essas configurações, tá? Aí tem outras configurações. Repara que tem uma linha saindo da parede. Dá um zoom ali em cima. Aí tá vendo quando você tem a linha de cota? Repara que tem uma distância entre a linha de cota e a parede, né? Tem um dedinho ali, né?
Se você voltar lá nas configurações, isso, dá para configurar isso. Volta para a sua cota lá em cima, onde está o texto, o número. Dá para configurar o tamanho do texto que você viu, né? Mas é isso aí, tá bom? Essas são as configurações. Tem mais detalhes também na última aula, que já está encerrando aqui hoje, né? Mas é isso aí, tá? Beleza, Kalaine? Por aí, tá bom? Beleza, pessoal? Alguma dúvida do 3D? Por hoje era isso mesmo, né? E aí na próxima aula eu vou continuar. Oi, quer mostrar aí, Juan? É, vou mostrar. Isso, mostra aí. Tirar um pouco o zoom. Ó, aqui é a janela, né? Isso. Ah, levantou as duas folhas, né? Aqui. Uhum. Isso. Ah, e aqui ao lado é a escada. É, legal. Joia. Isso aí. Ela foi subindo ali da lateral. Beleza. É. Legal. Aí na semana que vem a gente vai continuar a mexer um pouco mais nesse 3D. Vamos pôr textura, dá para pôr textura de tijolo, dá para fazer vidro nessa janela, sabe? Uhum. Né? Não fiz um desenho tão grande, porque aí é só complementar, né? Então, se eu dar uma planta muito grande, aí não precisa, né? Você aprendendo a fazer esse quadradinho aí, você consegue fazer tudo o resto. Vamos fazer uma laje, entendeu? Fazer um gramado, beleza? Beleza. É isso, legal? É isso aí, pessoal. Aí, na próxima aula, então, a gente continua com o 3D, tá bom? Tá bom, professor. Obrigado pela aula. Valeu, pessoal. Tá bom, professor. Obrigado. Boa noite. Nada.